Graça e paz, o Salmo de número 99, no versículo 7, diz: falava-lhes na coluna de nuvem, e eles guardavam os seus mandamentos e a lei que lhes tinha dado. O texto evoca uma experiência cara à formação da identidade do povo de Israel, a experiência do deserto, pelo qual o povo marchou libertado, voltando-se do cativeiro egípcio, liderado por Moisés, indo em direção à terra de Canaã, a terra de promessas e bênçãos. Ali, no deserto, Deus lhes falava. E o povo tinha a oportunidade de ouvir a voz de Deus através dos seus servos, legando-lhe mandamentos, leis, direção para a vida. Ouvir é precioso, mas tão importante quanto é reter esta palavra no coração. E por isto o texto faz questão de frisar: guardavam os seus mandamentos. Esta palavra é para nós um ensinamento acerca do modo como devemos nos portar diante do falar de Deus. Temos de manter os ouvidos abertos e sensíveis à sua voz. Mas, sobretudo, precisamos ter os corações prontos para acolher aquilo que nos fala e reter os seus ensinamentos em nosso viver. Que Deus assim nos abençoe, em nome de Jesus.